ficou uma coisa assim de cinema, viu? E ainda tem aquele espaço de aquecimento, onde algumas fotos aí na tela da 98 Live, tem um espaço de aquecimento. Nossa. Onde as pessoas vão ter a possibilidade naquele match day fazer um tour e acompanhar parte do aquecimento dos jogadores. É, o vestiário tem ali capacidade, são 23 armários. Caramba. Ali para atletas, Gilbert. Tem também uma sala especial para o treinador, uma sala separada para a comissão técnica, um consultório de departamento médico, um espaço de rouparia e almoxarifado. São 5 banheiras de gelo para os jogadores fazerem a recuperação imediatamente, 2 banheiras de hidromassagem e mais um espaço reservado aí para preparação física e para equipe de massagistas do Atlético. Tá melhor que o do Mineirão. Cuidar da recuperação. Tá maior, melhor do que o do Mineirão, mas. Ainda novo, bem que vocês, né, não vão jogar lá agora, né? O que, que é? É uma banheira de imersão com a água gelada. Se não me engano, vai ser igual a da Cidade do Galo. Eles não colocam gelo, ela já fica numa temperatura de 4 graus, se não me engano, alguma coisa assim. Você sai de lá, você tem que fazer xixi sentado. Nossa. Não tem jeito. Essa é a menor mas coisa. Ela vem até, tipo assim, na altura do peito aqui, para o jogador fazer toda a recuperação muscular dela, a contração das fibras, dos vasos sanguíneos. Bom. Ali após a partida. Então, muito legal. Parabéns ali ao pessoal que projetou a Arena MRV. E esse espaço, né, que é um espaço legal para os dias de match day, para os dias de jogos, para poder aproximar um pouco parte da torcida para... Não, gramado é um tapete, né? É. Parte da torcida. Mentira, com os jogadores. Gramado. E o legal é o seguinte, Gilberto, é muito perto e tem até assim a possibilidade, tem uma portinha que liga a área do aquecimento, a área onde os torcedores vão ficar, que possibilidade de ir lá pegar um autógrafo e tal. Vai ser legal. Ia ser bem legal. Experiência massa, hein? O que é, Gil? Você fez uma cara aí. Eu acho quando super o time legal. Ganhar, você tranquilo. Quando não tiver, eu você fecha. Bem legal. Quando não tiver, você nem leva. É, você nem leva. É isso. Aí a galera vai na fase boa, você nem leva. Na fase boa? Na fase ruim, você nem leva. Ah, bom. Na fase boa, pode todo mundo. Mas funciona assim. Não, na fase ruim, você nem leva. E depende do diretor de futebol. Se for um cara tipo o Rodrigo Caetano, assim, que é chucro. Aí, velho. Rodrigo Caetano é o quê? É chuga. Rodrigo Caetano? Você tá doido, filho. É grosso igual cabelo de sovaco. Aí, ô Gilbert, é bem mais complicado, né? Foi o que eu pensei. É grosso igual cabelo de